Meu nome é Luana Souza, eu sou cirurgiã dentista, implantodontista da cidade de Moarama, no Paraná. A Luana, antes do Gorro Branco, era uma dentista apaixonada por atender, sem muita noção de administrar e lidar com pessoas e captar paciente. Uma Luana um pouco imatura, vamos dizer assim. Bastante bagagem, talvez, de curso técnico, mas não sabia muito fazer os relacionamentos interpessoais, assim. Por isso que eu passei o que eu passei durante a minha gravidez, né? Porque o consultório precisou caminhar sem mim e quase fechou. Quando a gente começa a precisar de auxílio para tocar um negócio, começa a aparecer muita enxurrada de anúncio no Instagram, né? Muita promessa. E o Matheus, assim, ele com aquele jeitão dele, ele é uma figura, né? Imponente, assim, marcante, com aquela barbona. Ele foi uma indicação de dois colegas e conforme eu fui assistindo o Instagram dele, eu fui me identificando, porque ele é apaixonado na odonto e eu sou apaixonada também. Eu só não tinha tanta noção de administrar. Na faculdade a gente passa por matérias muito difíceis, mas ninguém ensina pra gente como tocar um negócio, né? Então eu resolvi acreditar e funciona! Funciona! O conteúdo orgânico, as pequenas dicas que ele dá, sabe? Coisas que parecem ser, entre aspas, uma bobeirinha, né? No dia a dia, funciona. Funciona porque se você coloca a tua verdade, o Matheus fala muito isso, se você coloca a tua verdade no que você está fazendo, não tem como não ter resultado. Eu continuo apaixonada pelo que eu faço, mas hoje eu tenho uma noção de que eu tenho uma empresa que precisa de mim, precisa da minha presença, dos meus cuidados e que eu preciso colocar pessoas ali. Meus pacientes são meu combustível, eles são como se fossem as pedras preciosas de fazer uma joia, né? Então hoje eu sei disso, eu tô por dentro de tudo que acontece no consultório, porque é impressionante. Você acha que é apenas um curso assim de apertar botãozinho na internet, não é? Ele vai lá no fundo e faz você lembrar do porquê você quis ser dentista. Hoje o consultório está com um ticket médio de pacientes muito bons, de acordo com a minha especialidade. E assim, como eu tô vindo, caminhando, né, de uma jornada que antes foi difícil, triplicou o faturamento. E eu acho que a tendência é só melhorar, porque quanto mais você investe nos teus anúncios da forma correta para trazer paciente, mas você consegue ter um bom resultado e uma boa qualidade para sua empresa, né? E, consequentemente, para sua vida. Você não precisa ficar escravo do consultório, fazendo um monte de coisa que convênio pede, por exemplo, ou atendendo uma especialidade que você talvez não goste muito, que não é a tua praia, mas você tem que fazer porque o paciente está ali e apareceu. Entendeu? É possível viver só do que você realmente ama e ter resultados fantásticos. Poder aproveitar a família, poder aproveitar as outras coisas que a vida oferece, que não seja só trabalho. Façam. Façam. E assim, não façam por fazer, assistindo aulas de qualquer jeito, não. Façam do jeito que ele pedir para fazer. Se o Matheus der uma aula e falar, faça dessa forma, porque não tem como dar erro. Não tem como dar erro. Coloquei em prática tudo que ele falou para fazer. Eu só colhi coisas boas. O Matheus, quando eu digo Matheus, é toda a equipe do Gorro Branco, me ajudaram a me encontrar como dentista, a sentir aquela coisa que eu sentia lá no primeiro ano da faculdade, de querer ser uma dentista apaixonada e viver daquilo para sempre. Você acha que a odontologia está saturada porque tem muito dentista, porque a gente não é valorizado. Não é por aí, tá? Pare,
pense, resgate os seus valores, porque tem muita coisa boa pela frente. A odontologia é muito cíclica, né? Então, assim, os bons já estiveram em alta, vieram os não tão bons e foram para alta. E agora as pessoas pararam de ser boba, né? Então, se você colocar realmente o teu coração, a tua verdade naquilo que você faz e fazer um bom trabalho no seu paciente, é só sucesso.